Vai começar o futebol, pois é, com muita garra e emoção. São se de cá, onze de lá, e bate-bola do meu coração. É a bola, é a bola, é a bola, é a bola e o gol. Numa jogada emocionante, o nosso time venceu por uma série e a torcida vibrou. Vamos lembrar a velha história desse esporte, começou na Inglaterra, foi para o Japão. Habilidade, tiro cruzado, mete a cabeça, toca de lado, não vale pegar com a mão. E o mundo inteiro se encantou com essa arte, equilíbrio e malícia, sorte e azar também. Deslocamento e profundidade, pontaria na hora da conclusão. Meio de campo ganhou e veio a saga rebater. Bate e rebate de primeira, ninguém quer tomar o gol. É coisa séria e é brincadeira, vou lá, vai, volta, brilhando no ar. Isso, juiz apita errado, é que a coisa fica feia, coitada da sua mãe. Mesmo sendo uma santa, ganha na boca do povão. Pode ter até bolacha, pontapé, empurrão. Só depois de uma ducha fria que se aperta a mão. Oh, não. Era sério, todo time quer ser campeão. Tá louco com estendido no chão. Só uns minutos finais, vai ter desconto. Mas numa jogada genial, aproveitando o lateral, cruzamento que veio de trás, foi quando alguém chegou, meteu a bola na gaveta e comemorou. Bravo. Aplausos.